Mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Eu sou o Milton Leite, complementando aqui a dobradinha de transmissão, está aqui o grande Mauro Betting. E aí, Mauro, expectativa do jogo de hoje? É sempre muito boa. Até quando o jogo não é bom, fica melhor com a sua narração, Milton Leite. Meus amigos, nos dois times. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. O jogo terminou igual, ninguém merecia ganhar. Ficou bem para os dois lados. Algum comentário sobre a partida de hoje? Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate está bom demais para os dois times. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro.